Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Os fariseus ouviram dizer que Jesus tinha feito calar os saduceus. Então eles se reuniram em grupo e um deles perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Este é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: Amarás o teu próximo como a ti mesmo. No Evangelho de hoje, Jesus é questionado pelos fariseus sobre qual era o maior dos mandamentos. O evangelista deixa bem claro que eles fizeram isso para testar Jesus e assim para tentar apanhá-lo em alguma palavra. Contudo, Jesus não veio para modificar a lei. Jesus não veio para mudar aquilo que Deus já havia falado ao povo de Israel. Mas Jesus veio para dar, sim, o pleno cumprimento da lei. Jesus veio para nos ensinar a cumprir com perfeição a lei de Deus. Os mestres encontravam ali na lei mais de 600 mandamentos. Tinham inúmeros preceitos, mas em meio a todos esses preceitos, eles se esqueceram da vivência do essencial. Se perderam em tantos preceitos, se esquecendo daquilo que era o essencial da lei. E Jesus, em sua resposta, não traz uma novidade. Como eu disse, Jesus não veio para modificar. O que Jesus faz é unicamente resumir todos os mandamentos em dois essenciais, do qual devem proceder toda a vivência dos demais: amar a Deus de todo o coração, de toda a alma e de todo o entendimento, e ao próximo como a ti mesmo. Esses são os dois mandamentos do qual deve proceder a vivência de todos os demais. Ou seja, quem buscar viver esses dois mandamentos, inevitavelmente viverá todos os demais. A vivência dos mandamentos, ela é simples. Nós é que muitas vezes tornamos complicado. Nós que às vezes complicamos, temos uma capacidade enorme de complicar, de acrescentar diversas outras normas àquilo que deveria ser o essencial de nossa vida. Se nós buscarmos viver o essencial dos mandamentos, essa essencialidade dos mandamentos de Deus, não será difícil viver os demais. Pois quem não ama a Deus, né, com todo o seu coração, com toda a sua vida, com toda a sua inteligência, não pode, não consegue viver os demais mandamentos. E quem não ama a Deus, como vai amar o seu próximo? A palavra diz: como vou amar, se eu não amo a Deus, como eu vou amar o meu próximo que eu vejo? Então nós que devemos pedir sempre a graça de viver a essencialidade da lei de Deus. O amor de Deus se revela também no amor aos irmãos. O amor de Deus se revela no amor àqueles que estão próximos a nós. Peçamos essa graça, a graça de amar a Deus de todo o coração e amar o nosso próximo como a nós mesmos. Desça sobre você a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.